tiras. Malditos malditos morra. Tiras, né, cara? Malditos tiras. Tá gravando? Tá gravando, já. Gente, vamos gravar hoje o vídeo do tráfico de farinha. Tráfico Perceba de farinha. Aqui meu bigode. Ó o bigodão. Olha o Jeff ali. Ó o Jeffzão aí, ó, fazendo careta, o malfeitor. Tá aqui no centro de Ribeirão pra gravar. Vamos lá. Tensão, ação. Vem, dá a trombada. Aí. Parou. Olhou. Para aí. Corre. Boa. Vai iniciar a sua corrida a partir daqui, ó. Que aí tem esses. Tem isso aqui. Pular essas paradas aqui. Pode fazer. Aí a gente vai ensaiar, a gente ensaia um jeito. E você entra dentro da vila, entendeu? Tá. Fazer esse de costa, que você vai fazer assim, aquela balançada aqui, vai correr pra direita e vai passar por aqui. Aí aqui, eu vou pegar e vou pular junto com você, entendeu? Vou fazer isso aqui, ó. Vou pular junto com você. Então você faz o mesmo caminho. Aí daqui você cai e sai fora. Ação! Atenção. Vem, vem, vem. Parou, olhou pra lá, olhou pra cá, espera sair, olha pra frente. Para um pouco, hesita agora. Aí, espera. Boa, é assim mesmo que a gente vai fazer. Tá. Para antes aqui então, né? Pô, parece que fala ação, brota a gente do chão, cara. Hã? É, ação. Fala ação, começa a vir uns caras. Aí vem o cara assim, ó, ação. É. Gente, agora a gente tá indo gravar a cena da fábrica de sal. Cena final, né? Que é a cena final do vídeo do tráfico de farinha. O Jefão tá aí atrás. O Jefão tá ali preparando. Ó, o carrão do Daniel tá estacionado aí 3 dias já. Ó, abriu o farol, vambora. Então já foi, muito obrigado, prefeitura. Muito obrigado, Polícia Federal, Polícia Estadual, Militar, por ter liberado aí. SWAT, a turma toda. Dá um tchau aí, daqui a pouco nós voltamos. Olha, galera. Inscreva-se no canal. Inscreva-se no canal, é isso aí. Ô, velho, você tá fazendo uma loucura aí, caralho. Vai ficar muito do cara. Jefão, te arruma toalhas pra você tomar banho lá, fica cegando. Porque agora vai sujar a viela. É, já deixa tudo aí. Nossa, olha isso, caralho, cara, velho. Você falou Dória? Porra, Dória. É da hora, mas caralho. Dória. É, o lance era não soltar, eu tinha que segurar. É, eu segurei então. E fiz assim. Aí não fiz aquele arco. Falei lá pra você. Foi fez fora. O Hanek Fu. É, Hanek Fu. Ação. Vem abaixando a arma. Olha a cara do cara, mano. Ó. Maligno. O sacão do... É, o sacão do Tom Selleck. Que fez assim, dá uma puxadora na calça, assim, dá. É. Aqui, você vai estar chegando, eu vou estar aqui focalizando o saco. Você vai pegar. Pega o saco. Pega. Ih! Rasgou a cara. Pega no saco. Rasgou. Tá filmando essa porra? Não, filmando. Puta, rasgou a minha calça, cara. O cara falou, pega o saco, rasgou a calça. Pega o saco, rasgou a calça. Ah, minha mãe agora fica contente, bicho. Nossa, porque essa calça ah, essa pega, calça tem 50 anos já. Ela fala, vou jogar fora essa calça. É. Vamos contar quantos passos você dá, vai lá. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom. Ó. Vamos gravar esse bichão então. Vamos lá.
A nota do Bené, a nota do Bené. Já fudeu, né? Valeu, bicho. Yes. Aí, galera, demais. Esse é o Jeff aí, ó. Jeff, obrigado. O que você sentiu gravando esse filme, cara? Aí, um bandido, um malfeitor? Fiquei emocionado, cara. Isso aí, Jeffão, valeu. Foi uma experiência muito legal. Jeffão, sem camisa, fazendo agora, assim, a alegria. Agradeço a vocês por ter me chamado pra fazer. Só a minha. Olha lá. Deixa bem claro que a alegria dele sem camisa é só minha. Não vou dividir com você, Guigui. Por mais que eu não tenha ciúmes, não vou dividir. Dá um depoimento pra galera. Então, o que a gente tá fazendo agora aqui? Valeu, galera. Hoje a gente tá gravando a trilha sonora do Tráfico de Farinha. Estamos aqui desde manhã gravando trilha sonora na casa do Jeffão, parceiro. E estamos felizes demais com esse vídeo aí, com essa participação especial do Jeff. Participando de tudo, de atuação, atuando, o malfeitor e gravando a música, compondo a música junto com a gente, aí arrebentando a boca do balão. Guitarra, e o baixo e as ideias, né, cara? E o set. Valeu, galera. Inscreva-se no canal, curta a página do Pé na Porta e vamos que vamos. Muito obrigado.